Fala, pessoal! Felipe Barros na área, trazendo mais um scout para vocês. E hoje é dia de analisar centroavante paraguaio que tem negociações para se tornar novo reforço do Corinthians. Estamos falando de Carlos Gonçalves, 31 anos de idade, fez carreira no futebol mexicano e quem sabe pode se tornar o novo camisa 9 do Timão. No vídeo de hoje, o que vamos ver? Números do jogador na última temporada, mapa de movimentação, histórico de lesões, histórico na carreira e, claro, vou dar a minha opinião sobre mais essa provável contratação. Mas não sem antes lembrar que é muito importante se inscrever aqui na FBTV, deixar o likezinho no vídeo, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar o nosso conteúdo e, claro, conhecer e se cadastrar na BET Nacional, casa de apostas da FBTV. Galera, na BET Nacional, além de você encontrar as melhores. Cotações do mercado, saques e depósitos são instantâneos. Olha que beleza, tudo via Pix, sem enrolação. E não vai se esquecer, é claro, de se cadastrar usando o nosso cupom FB sem clichê. O link tá na descrição do vídeo, tá bom? Recadinhos dados, podemos começar com os números do jogador na tela. Vamos lá, pessoal. Números de Carlos Gonçalves na última temporada, temporada 23-24. Lembrando, mais uma vez, que ele tem 31 anos de idade, 1,83m. Estava jogando pelo Tijuana do México. Vamos lá. 34 jogos, 33 deles como titular, 13 gols marcados, duas assistências, uma pré-assistência, 27 passes para finalização, 80 remates, um 47% de acerto no gol adversário, ganhou 47% das disputas de bola por cima, acertou 72% dos passes que tentou tomou um cartão amarelo e foi expulso uma vez o Carlos Gonzalez na última temporada. Fiel Corintiana, conta para mim nos comentários do vídeo o que, que vocês acharam. Desse quadrinho, dos números do jogador. Claro que ainda vai ter. Mais informação também vai ter, na minha opinião, ao longo do vídeo, mas eu sei que você adora promoção e descontinho. Então corre lá na Centauro, que, como sempre, está rolando ele, o nosso cupom, o FB Scout 10, que te dá 10% de desconto em todos os produtos vendidos e entregues pela Centauro, como por exemplo o uniforme oficial do Corinthians, você encontra com desconto, tá bom? Voltando para o jogador, pessoal, vamos seguir falando. Sobre o paraguaio Carlos Gonçalves. Ele vinha fazendo uma boa temporada. Ele não iniciou tão bem a temporada 24-25, são seis partidas e apenas um gol. Mas na temporada anterior, ele era um titular absoluto, sim, do Tijuana. Né? Fez praticamente todos os jogos como titular, completou os 90 minutos na grande maioria das partidas. Teve uma média de gol de razoável para boa, né, pessoal? 13 gols em cada 34 partidas é melhor do que um gol a cada três jogos. Então vinha sendo, sim, uma peça importante. Do Juana na última temporada, por mais que não tenha começado tão bem assim a temporada 24-25, dá pra gente dizer que ele chega em um bom momento, lembrando que a temporada passada do mês terminou, tem mais ou menos um mês, tá bom? E quando olhamos, pessoal, pro histórico clínico do atleta, parte física, será que é um cara que costuma dar trabalho para os departamentos médicos? Vem pra tela, pra gente poder ver. O histórico de lesões, pessoal, do Carlos Gonçalves, nos últimos anos, e é, a princípio não é um jogador que se machuca bastante. É claro que tem uma lesãozinha aqui, outra colar, mas só coisas leves, nenhuma lesão muito grave, nenhuma temporada, por exemplo, ele chega a perder 45 dias por conta de problemas físicos. Claro que o calendário do México é bem mais tranquilo que o do futebol brasileiro, mas de maneira geral, não é um jogador que costuma preocupar na parte de lesões, tá bom? E quando olhamos, pessoal, para posicionamento, função dentro de campo, por onde joga Carlos González? é um centroavante tradicional? Vem a tela. Para poder responder para vocês que sim, né? Olhando o mapa de calor, mapa de movimentação, o Carlos Gonzalez é um centroavante, centroavante mesmo, tá bom, pessoal? Se o Héctor Hernandes, que chegou, é um cara que até tem uma capacidade de mobilidade um pouco maior, o Carlos Gonzalez chega para ser o homem-gol mesmo do Corinthians. Aquele centroavante que é bom na bola alta, costuma estar tá sempre ali dentro da grande área para finalizar, aquele centroavante do último toque, principalmente. Não é um cara com um refino técnico muito grande, mas é um centroavante que tende a chegar. Para poder cumprir aquela função de fazedor de gols, beleza? Torcida corintiana é muito importante, tá bom? Que você deixa um likezinho, faça um comentário no nosso vídeo. A torcida do Timão tem chegado em peso aqui na FBTV, nessa última janela de contratações. E quando vocês comentam, deixa o like, principalmente se inscreve. O YouTube entende que vocês estão gostando do conteúdo e mostra muito mais para a torcida do Corinthians. Isso é muito importante, tá bom? Seguindo com o jogador, fica faltando a gente ver como ele se saiu em temporadas passadas, já jogou em diversas equipes do futebol mexicano. Então, vem para a tela. Para a gente poder concluir o nosso vídeo, pequeno histórico na carreira, as últimas quatro temporadas de Carlos Gonzalez como profissional. Temporada 19 e 20 pelo Pumas, do México, 30 jogos, 28 como titular, 11 gols, nenhuma assistência. Temporada 20 e 21, ele começa pelo Pumas, depois vai para o Tigres, uma das equipes mais fortes do futebol mexicano, fez 39 jogos, 36 como titular, 11 gols e uma assistência. Temporada 21, 22, aqui foi inteira pelo Tigres. 40 jogos, 15. Como titular, 7 gols e 3 assistências. Temporada 22, 23 pelo Toluca do México. 42 jogos, 37. Como titular, 12 gols e 6 assistências. Então, o um centroavante que não costuma ficar muito tempo nos clubes para onde passa, né, como a gente tem visto. Está sempre trocando. De equipes, mas sempre com uma minutagem boa e entregando uma quantidade razoável de gols. Beleza? Voltando para mim, pessoal, reta final do nosso vídeo. O que, é que eu acho dessa contratação? Carlos Gonzalez chegando para o Corinthians. Não acho que é um jogador assim, que talvez atenda o que a torcida do Corinthians estava esperando, né? Ao longo de toda essa janela, esse novelão em busca no um centroavante. Mas é aquele cara que dá para compor ali o setor de ataque. Não é um centroavante que vai entregar demais para o Corinthians, fora da área, mas é um cara que sabe fazer gol, brigar na bola alta. Eu acho que o Corinthians está precisando de um jogador para chegar com essas características, o Pedro Raul que seria isso não está nem um pouco bem, né, com a camisa do Timão. Então acho que o Carlos Gonzalez chega para exercer de maneira razoável essa função. Não é uma super contratação que o Corinthians está fazendo, é uma aposta razoável que o Timão tem feito. Acho que vai frustrar, frustrar um pouco uma ala da torcida corintiana, mas é melhor trazer um atleta assim do que ficar o resto da temporada sem um fazedor de gols. Tá bom? Falei para caramba, dei a minha opinião, quero saber de você, torcedor, se gosta. Dessa contratação? Concorda, discorda da minha opinião? Conta para mim nos comentários, tá bom? Fechei a tampa do nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos e não esqueça de ativar o sininho porque vem muito mais scout por aí. Valeu!